mercado de Matões já foi considerado um ponto turístico da cidade, mas agora não é mais. Atualmente, o que se percebe é que o prédio foi esquecido pelo atual prefeito da cidade. O descaso é tão grande que a população já vem denunciando a falta de infraestrutura do local há muito tempo. Aqui, o que encontramos são ventiladores quebrados, sem funcionar, corredores com pisos quebrados e extremamente sujos. E o pior, um esgoto aberto dentro do mercado. Isso mesmo, um esgoto aberto dentro do mercado. Como é que está a situação aqui do mercado? Muito difícil. Tá difícil demais. Olha, esse buraco aqui tá tampado. É a água que derrama. A água derrama aqui. Olha, acho que pelo menos já tem 2 anos que eu tô aqui e tá assim mais ou menos 2 anos. Né? Já antes também, acho que eu creio que já vem há bastante tempo. Quais são os principais problemas que a senhora enfrenta aqui? Ah, é o vazamento com a água, né? Que a gente tem que estar tirando, carregando lá para fora, né? Que é o pior. A água derrama pelo esgoto. Aí fica saindo, transbordando. Se a gente tira lá do cano, né? Aí tem que estar parando a água, porque senão fica vazando tudo aqui. E aqui dentro também. Como é que está a situação aqui do mercado para você? Não tá boa não, porque tá desmantelado tudo. Tá tudo folgado ali, ó. Ali tá fedendo. E aqui tá arrancando a sarana todinha. Fede muito. Fede. A gente tá jogando água fora. Pegando no balde, aparando e jogando fora para não encher os esgotos. De acordo com os comerciantes do local, o prédio não recebe manutenção necessária há muito tempo. Em vários pontos do mercado, existe esgoto visível. Quem precisa trabalhar aqui convive com o mau cheiro e os demais problemas do mercado, que acabam, claro, afastando os clientes. O que fica para vender aqui? Prejudica a venda de vocês? As pessoas chegam até ali e voltam. Tem caído muita gente aí. Aí a gente parou de derramar água no nosso torneio. Tá apanhando no balde. Prejudica o trabalho de vocês? Com certeza, porque muita gente não entra por causa do estado que se encontra o mercado, né? As pessoas ficam com receio de entrar, muitos têm nojo. Então é bastante complicado. Outro grande problema são os banheiros. Os que estão abertos estão nestas condições, sujos, com vazamentos por toda a estrutura do banheiro, com muito mau cheiro. Neste aqui, encontramos até fezes no chão. No local, não é feita a limpeza diária. O mercado de Matões é um dos pontos turísticos da cidade. Aqui, os permissionários esperam o fluxo de muitas pessoas para fazer compras e também para se alimentar. Mas por conta da falta de estrutura do mercado, o fluxo de clientes diminui consideravelmente. E sobre os banheiros, a gente vai mostrar uma aqui para comprovar o que um dos donos de box falou para a gente, né? Tem banheiro que fica fechado e só tem acesso a esses banheiros, segundo os proprietários dos box, as pessoas que são aliados do prefeito de Matões. Quando a nossa equipe de reportagem chegou no local, alguns comerciantes aceitaram gravar entrevista e todos fizeram as mesmas reclamações e fazem agora os mesmos pedidos para o atual prefeito de Matões. Nós estamos sem banheiro, nós estamos sem cuidado no mercado. Eu não estou contra prefeito. Eu queria que ele cuidasse da nossa cidade, cuidar do nosso mercado, que é onde nós trabalha, aonde nós vende, aonde eu ganho meu dinheiro, e não está sendo cuidado. Por que que não está sendo cuidado? É porque ele não autoriza, que ele tem que cuidar, que o dinheiro é para cuidar da nossa população. Eu estou com mais de 2 anos brigando por isso.